Bom dia, crianças. Olha, já temos aqui mais uma vez para a gente fazer os nossos trabalhos de hoje. Nós vamos iniciar com uma oraçãozinha pedindo ajuda a Papai do Céu. Quero ver todo mundo orando junto comigo. Papai do Céu, eu te agradeço pelo dia de hoje e que Deus nos abençoe hoje e sempre. Amém! A nossa atividade de hoje é sobre a letrinha A. A letrinha A maiúsculo. Para você pronunciar a letrinha A, você precisa abrir a boca bem grande. A. Vamos lá mais uma vez? A. Nós usamos o A. Nós usamos o A de Ana Raquel. Usamos para Alexia. E usamos também para Alice. Tá vendo? Vamos ver aqui. Agora, a tarefinha de hoje, vocês vão pedir ajuda para a mamãe. E o que que vocês vão fazer com a ajuda da mamãe? Vocês vão pegar a tinta guache amarela, usando o dedinho, vão pintar, colorir bem bonito a letrinha A, que também é o A de aranha. Na letrinha A, você vai usar essa tinta e depois vão colorir com a cor que vocês quiserem a aranha. Depois vão pegar o lápis e vão cobrir os tracejados da letrinha A. Bem no capricho, bem bonito. Tenham um bom dia. E um bom trabalho. Beijo!